Oxi. Ah, não, não ajuda o dele. Vai lá, pode ir lá. Vai lá pra mim, Kaique. Vai lá, filho. Não, vai estar lá atrapito, não, pai. Vai lá, Kaique. Então segura aqui, então, que eu vou lá, então. Olha esses caras, rapaziada, mano. O Rogério cortou e aparou. Eu acho que não tá na laje dele, não, viado. A laje dele não vai até ali, não. Tá vindo? Meu Deus, rapaziada, mano, ó. Ó, tô segurando a linha dele aqui, ó. O bichão cortou e aparou. Já tá iniciando o vídeo com o Rogerinho amassando. Ih, eu quero fita. Ixi, a fita só tem lá em casa, eu acho. Mano, o Pet tá com pipinha. Você arrumou esses pipinha não? Quem comprou esses pipinha aí? Oxe, chegando logo, fez a aleluia ontem, viado. Foi? Vocês pegou mais pipa? Rogério pegou um pouquinho, mas... Pegou quantos, Rogerinho? Ixi. Eita, pô, desenverga. Nossa, abriu pipa toda, rapaziada. Mano, ó. Então, rapaziada, é o seguinte. Vai ter muito relo hoje, tá ligado? Vamos ver quem vai cortar quem aí. Já deixa seu like, comenta muito, se inscreve. Que vamos aí, ó. Vamos ver se o do Rogerinho vai desenroscar. É o quê? Olha lá, ó. Direito autoral aí, ó. Olha os autoral aí. Só no futebol, os caras só no futebol. Inclinando o fio, agora eu vi mesmo. É louco, os caras enroscam tudo. Cara ruim. Vai lá pegar a fita, Ju. Vou lá. Rapaziada, então, ó, vou ali buscar uma fita ali em casa rapidão. Segura essa linha aí. Vê se tem a fita lá em casa ainda. E já a gente volta, mano. Já tá, filho. Deixa o like, comenta muito aí. Se inscreve que o bagulho vai ser rela doidada aí. Já a gente volta. Calma aí, rapaziada. Ô, cadê? Tá aqui debaixo mesmo? Você quem sabe, João. O Pet vai subir daqui, ó. Ele tá sombrinho aqui, fica se matando no sol, é foda. Vai subir o dele aí. Vamos ver se vai ter alguém pra laçar, né? Olha isso, foi lá dentro? Já ia ter que pular lá. Daí pra levar lá. Aí, ó. Agora vai, rapaziada. Ó. Tá no alto. Hoje não sabe empinar mais, não, é? Aí, rapaziada. Só descarregar agora e mandar a linha, mano. Vamos que vamos aí. E marcha. Nossa senhora. Sai daí, loucão. Você vai tomar relo lá. Ó, tem dois ali embaixo ainda, rapaziada. Tem que esperar o Pet voltar, mano, pra laçar. Caramba, mano. Que zica. Vamos ver se ele foi dar uma volta de bike ali. Esperar ele voltar pro... pra ele laçar ali no verdinho. Tem um verdinho e tem um rosa ali, eu acho. Verdinho tem um rosa ali. Vamos que vamos, rapaziada. Já deixa o like, comenta muito aí, tá? Pô, já tô de nona linha. E marcha, rapaziada. Vamos que vamos aí, já a gente volta. Olha ele aí, ó. Rapaziada, ó, o Pet tá ali, tem um verde ali embaixo, ó. Vamos ver se vai mandar buscar lá, ó. Vamos que vamos, já comenta muito aí, já deixa seu like pra fortalecer. E marcha, filho. Só vamos que vamos, hein, rapaziada. Tá enroscando demais no fio, rapaziada. Aí tá difícil, mano, ó. Enroscando demais. E aí, ruimzão, já para. Ruimzão, hein, parceiro. Vamos ver. Cadê o peixinho? Tô vendo nada ali. Ah, quase pegou lá no verdinho lá, rapaziada. Agora eu vi, mano. Vamos ver. Vai tomar na mão aí, loucão.
Falei ainda, ó. Falei. O cara arrastou ele na mão, João. Ele como é que fala? Descarregou muito a linha, João. O cara só levantou. Tá, ah, poxa, rapaziada. Eu acho que nem pegou na chilena, hein? Travou ainda, rapaziada. Mano, o bagulho tá insano aí. Bora! Tá puxando, descarrega aí pra ver. Tô comendo mesmo, ó. Então, acho que soltou agora, soltou? O cara é muito lixoso, mano. Meu Deus. Você não vai lá não, né? Você vai deixar a bike aí e vai atravessar aí? Você vai dar a volta, até você dar a volta já era, viado. Eles meteram um portão ali agora, hein? Oxe, mas agora eles fechou por quê? Rapaziada, mano, ó. Pet hoje ainda não teve sorte dessa vez, mano. Os dois estão morrendo, tá ligado? Os dois estavam com um tequinho só de chilena, tem que pegar a chilena ali e depois enrolar, mano. Então eles estavam com tequinho. É, aí não dá não, rapaziada, mano. E é o seguinte, ó. É, espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aí, comenta muito, rapaziada. Se inscreve, deixa bastante. É, rapaziada, se você gostar do vídeo, tá ligado? Já deixa aquele like. Comenta muito aí se vocês querem que a gente vá na loja de pipa, que a gente vai comprar uns pipa. É, mais semana que vem, talvez. Lá pra segunda ou terça-feira, vou tentar estar indo lá. Junto com o Breno, então. Deixa o like. Domingo, talvez, não vai estar colando em Osasco, tá ligado? O bagulho é longe daqui de onde nós mora, mas nós vai colar lá pra gravar uns pipa, uns hero aí. Lá onde teve o combate lá do São Paulo versus Rio de Janeiro, rapaziada. Vamos colar junto com o Marcola, então. Já deixa o like. Tamo junto. E... o bagulho vai ter rela doidada, rapaziada. Ó, comenta muito aí. E quem quiser ver a gente, só ir lá, mano. Vê nós lá, já cola. Tá ligado que o bagulho vai ser insano. E é nóis, mano. Ó. O Pet vai enrolar a linha dele aí agora. Eu vou lá em casa, vou dar uma almoçada. Que tá ligado, né, não? Vai comer também? Eu tô. Oxe, eu não. Esse cara tá moscando ele. Ih, marcha, rapaziada. Oi? Pois eu tô. É isso, vai ter mais pipa, mano. Tô olhando aqui pra ver se acha algum pipa, mas não vai ter mais nada, rapaziada. E é nóis, tamo junto. Segue no Insta lá, quiser fechar parceria, vai dar meu Insta na descrição. E é nóis, tamo junto. Forte abraço, falou. Aí, aí, Brinho, vamos ver quem leva até lá em casa chutando. Vamos, vamos. Você é mó ruim, Juninho, tá doido? Vamos, vamos, vamos. Vai, vai. Caramba, Brisa, deixou passar, mano.